Olha, se você tem livros em casa que já leu e não vai mais usar, a gente traz agora uma dica bem bacana. No próximo dia 18 de novembro, acontece aqui na FURB o primeiro Promo do Bem, que será uma troca de livros. A gente conversa agora com a Fernanda, que é coordenadora do curso de Publicidade e Propaganda aqui da FURB. Ela vai trazer mais informações para nós sobre este evento. Fernanda, então, como é que surgiu a ideia de fazer essa primeira feira, né, de troca de livros? Na verdade, surgiu dentro de uma disciplina chamada Promoção e Merchandising, em que os alunos têm que organizar uma promoção. Sempre estava relacionada à promoção de vendas ou material de ponto de venda. E esse ano a gente quis fazer diferente, quis fazer trabalhar com a promoção social. E aí surge a ideia e os alunos pensaram e desenvolveram uma ideia de uma promoção que houvesse a interação entre os alunos na universidade e até a comunidade. Aí surgiu o Troca Livros aqui na FURB. Ok, Fernanda, obrigada. Bom, a gente vai conversar também com a Ana, aluna do 7º semestre do curso de Publicidade e Propaganda, que está organizando então a ação. Ela vai explicar como vai funcionar. Ana, então, como é que vai funcionar a ação de vocês? Vai ser no dia 18, em frente à biblioteca, no Campus 1. Daí vai funcionar da seguinte forma: o aluno traz o seu livro, ou o colaborador, né, traz o seu livro, aí a gente entrega uma ficha de troca e ele tem direito a trocar por outro livro que outra pessoa trouxe. E que tipo de publicações de livros as pessoas podem trazer? Qualquer pessoa pode participar? Sim, pode trazer qualquer tipo de livro, de preferência que não tenha nenhum vínculo com o governo e tal, mas que seja um livro de casa mesmo. Sim. Importante ressaltar que o livro tem que estar em bom estado. Está em bom estado, exato. E qual horário, né, que vai funcionar a ação de vocês? Vai ser às 6 horas, na terça-feira que vem. E os livros que porventura não forem doados, né, que restarem, o que serão feitos deles? Será doado para a Biblioteca Municipal de Blumenau. Quem quiser obter mais informações, ter mais detalhes, como é que faz? É só acessar a fanpage FURB do Bem, que lá você encontra mais informações dessa ação. Ok, Ana, muito obrigada pelas informações. Se você se interessou então pela ação, fica aí o convite. No próximo dia 18 de novembro, em frente à Biblioteca Universitária, no Campus 1 da FURB, acontece o primeiro Promo do Bem, que será a troca de livros, das 6 da tarde às 9 horas da noite.